10 de janeiro, versículo do dia. Leitura no livro de Salmos, capítulo 73, versículo 26. E a palavra diz: ainda que a minha carne e meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. Amém e graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia. A força do meu coração. Somos como o salmista que sofre o impacto das agressões do mundo e das pessoas. Nosso coração sofre, nosso corpo adoece. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. Há cristãos que preferem ignorar o impacto sobre eles mesmos. Da força negativas e destruidoras da maldade, fora de nós e dentro de nós. Negar a realidade do mal que nos prejudica tem a capacidade de desintegrar com o sistema de proteção com que Deus nos dotou. Negar a dor é fechar os olhos à realidade das perigosas causas da dor. Reconhecer os sinais causados pelas dores nos ensina a levar a sério o sistema sofisticado de alarme e proteção com que somos criados. O apóstolo Paulo, que deve ter meditado várias vezes no conteúdo dinâmico do Salmo 73, aperfeiçoou e aprofundou o seu ensino, dialogando com Deus sobre o seu espinho na carne. Paulo aprendeu que seres humanos são frágeis por natureza, mas aprendeu também que o poder de Deus se aperfeiçoa na fraqueza. Foi sua maneira de repetir a promessa do Salmo: mas Deus é a força do meu coração, porque é a minha propriedade para sempre. A Bíblia não se limita no diálogo dos males que nos enfraquecem. A revelação nos mostra o tratamento e a cura que encontramos em Cristo. Por isso, quando estou fraco, então estou forte. Que a palavra de hoje possa tocar o seu coração, transformar a sua vida, restabelecer as áreas afetadas pela dor. Se entregue a Jesus no dia de hoje e verás o seu grande poder de restauração. Compartilhe e deixe alimento diário. Não retenha a palavra, porque Deus está transformando a sua vida. Em nome de Jesus. Amém.